vídeo aqui, ó. A galera deve estar entendendo nada, né? A gente já começa o vídeo. Oh, eu falei na câmera, os caras escutam, velho. Nossa, a câmera tá aqui, ó. Mas enfim, gente. Hoje estou de volta com mais um incrível vídeo pra vocês nesse dia maravilhoso. Olha que dia bonito. Mostra esse dia lindo. Tá chovendo. Que? Não, ó. A câmera, velho. A câmera. Vê que tem... Enfim. A gente já começou o dia desse jeito? Por quê, velho? Por que a gente começou o dia desse jeito? Porque tá calor, mano. Fala que não dá calor, Kes. Tá calor. Nossa, ó, conheço aqui agora o nosso amigo Kesno. Meu incrível amigo de vida, de infância, de tudo, cara. Eu te amo, meu irmão. Você é demais, cara. Ele só não molhou por causa que ele não trouxe outra roupa. Dizer que eu não molhei, não. Você quer água? Você tem certeza que é água? Eu ainda não fiz xixi hoje, né? Mas dizem que é água. Pera aí, ó. Não. Eu também vi. Você conhece? Eu conheço. Ela passou ali de mansinho. Ela é bonita. Olha, aí, ela tá saindo. Ela tá saindo. O que que tá acontecendo? Agora? A gente esqueceu que o carro tem vida. Enfim. Eu não sei o que tá acontecendo nessa casa. André! A câmera! Chega! Para a câmera, você tá vendo a câmera? Deixa ele, eu vou trollar ele. Mas a galera deve estar entendendo nada, né, mano? Que a gente já começa o vídeo assim. Meu Deus. O que que a gente... Você gostou, cara, da minha bermuda? Isso é pra dormir, né? Mas só que eu usei pra tomar um banho. É porque tá muito calor hoje, velho. Tá simplesmente muito calor. Tá demais, tá demais. O dia tá lindo. É só alegria hoje. Fala que não é. É, o dia tá bom. Não podia faltar um banho. Mas enfim, velho, eu acho que a gente tá perdendo um pouquinho de foco aqui, porque eu acho que aqui não tem nada a ver com o vídeo. De onde surgiu essa bola aqui, cara? Ah, não sei. Ah, acho que eu sei. Não, onde? Não sei, não tem nada aqui, velho. Ah! No! Que isso? Mas enfim, gente, o objetivo desse vídeo de hoje é muito simples. É muito... Tomar banho de mangueira. Não, a gente já fez isso, cara. Ah, tá. Tá vendo? A gente já tá trocou de roupa, já tá bonitinho. Que isso, mano? É do céu. Esse treino tá muito bem preparado, você viu? Você viu? Uhum. Parece que tem até uma pessoa atrás de você, cara. É, o que, não. Que tá acontecendo? Tem uma pessoa aí? Não sei, deixa eu ver. Não tem, não, acho que não, né? Não sei. Não, acho que não tem, não. Não tem, não, né? Que? O objetivo desse vídeo de hoje não é o calor. Não é o calor. É o quarto onde a gente tá, entendeu? Arrumar o quarto o quê? O quarto já tá arrumado, cara. Tem até uma cama de casal aqui agora, você viu? Ó, eu vi, ó. Oh yeah! No vídeo de hoje, a gente vai se... Pô, cara, não faz isso não, né? A gente vai reformar o nosso quarto. A gente vai reformar esse quarto. A gente vai fazer esse quarto aqui virar um quarto! Tá bom! Eu já entendi, vai arrumar o quarto, mas tá bom, só isso? É. Tá, então vamos arrumar, ué. Ok. Não, cara, não foi o jeito que você queria fazer, não deu certo. Estamos aqui muito bem equipados. Oi? Tá escuro aí, né, cara? Pera, aê! Oh, yeah! Oh, yeah! Tá aqui, viu? Vou quebrar tudo! Eu quero ver disposição! Vamos, menino, vamos! Matheus! Ah, o que você fez com ele, mano? Ah, tá. Não, tudo bem. Isso, então... isso é normal. É porque o malho, entendeu? Aí, ah, tá. Entendi. Aconteceu isso, infelizmente. Ah, você tá forte, cara? Tô forte? Aham. E o... Bota só uma bola aqui, ó. Que é isso? Tá caindo as coisas do céu hoje, hein, gente? Ok. Vamos... O nosso objetivo. A gente precisa do quê? A gente precisa. O que a gente vai precisar? A gente precisa pra hoje? De equipamento. Pra reformar o quarto. A gente precisa comprar as coisas, né? Nós precisamos ir em algum lugar para fazer compras. Compras? Pra gente reformar o quarto. A gente vai tunar esse quarto aqui. O que nós vamos fazer esse quarto hoje? Tunado! Vamos lá, né? A gente tem que... Eu tenho sérios problemas com portas, velho. Olha a porta, tá me tirando. Vai, Matheus, bate nele, pega ele, vai, mano.
Ele foi mais esperto que a gente. Ele pulou a janela. Tem problemas com portas, enquanto ele foi mais esperto na janela. Cuidado, mano, não olha pra trás. Não, olha pra trás. Passa direto. Não, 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 não. O que que você faz com ele? O que que você faz com ele? Mano, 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 acabou o chocolate, não tem como mais. Mano, ai, ufa. Vamos embora. Vamos. O Gui, já estamos gravando aqui e eu vou dar um mortal aqui. Não, cara, tem que estar mortal direito. Quê? Mortal direito. Não, né? Lógico que não, cara. Porque eu preciso escolher as coisas, eu já estou analisando tudo. Eu estou de olho em tudo isso aqui e tudo que eu posso encontrar de bonito. Para. Não, a gente pode levar um stop, né, cara? Ô, moço, pergunta ao moço aí. Você poderia me ajudar com algumas compras que eu queria fazer pro meu quarto? Claro, o que você deseja? Eu desejo... Comprar coisas. Comprar coisas. É. Então, qual o seu estilo? O que você gosta? É, eu gosto de tudo. Tá, pode me dar um desse, na copa. Aham, pode ir. Tá colocando aqui. Ah, bota tudo aí. Ó, oh, show. Aham. Show. Mamma mia. Comprar muita coisa, né? Você foi colocando tudo lá também, né, cara? Pois meu é, Deus, né? Oh my God. Oh my God, né? É, tem um bocadinho de coisa, né? Mas tem uns negócios ali que eu acho que vai ficar show. Acho que vai ficar top esse quarto. Já estamos com todas as nossas compras aqui. São poucas coisas, mas que vai fazer uma grande diferença. É, pois é. Agora vocês estão vendo o quarto antes da nossa mudança radical, entendeu? Antes de alterarmos ele. Agora iremos mudar muitas coisas. Tempo trabalhando no quarto. Finalmente ele ficou pronto. Com as nossas habilidades de que a gente teve muito trabalho, viu? Não, não, Biel? Na moral, mano. Meu Deus. Mas já está tudo pronto. Valeu a pena, tudo valeu a pena. Todo esforço, todo trabalho, tudo valeu a pena. Porque o quarto ficou demais. Como vocês já podem analisar, essa aqui já é a porta do quarto. Com uma bela, linda placa que chama muita atenção. Escrito Danger, que em inglês significa perigo. Então, pra ninguém entrar no meu quarto. Ok. Mas agora, vamos para a parte que interessa. Que é o quarto, que a gente já enrolou demais. A gente demorou muito para fazer, o Keslon já foi embora, o nosso amigo. Só sobrou eu e o Biel aqui. E agora, chegou o momento de mostrar meu incrível quarto novo. Preparado, Biel? É, eu tô. Então agora, conheçam o meu insano quarto novo. Vocês já viram que ficou demais esse quarto, ficou simplesmente incrível. E também ele tá da cor do canal, né? O quarto ficou completamente azul, que é a cor do canal. E eu gosto de azul. Ó, mas antes, vou mostrar os detalhes do quarto. Primeiramente, a gente já pode ver aqui, ó, uma grande diferença. Nós colocamos um ventilador no teto. Oh, yeah. Que aí também a gente não vai sofrer mais calores e não vai precisar mais de tomar banho de mangueira, né, cara? Pois é. Tá meio sujo aqui, hein? A gente colocou alguns LEDs aqui embaixo da cama. Sim, a gente colocou LED embaixo da cama. A gente colocou LED atrás do monitor aqui. Aqui tá cheio de LED. E a gente conseguiu mudar a cor do teclado e do mouse, mano. Que ficou da cor do quarto, que eu achei top. A gente também colocou LED aqui embaixo. Como vocês podem ver, está bem iluminado aqui embaixo. Mas tem uma coisa incrível que vocês, muitos de vocês já devem ter visto em vários canais, em vídeos e etc. Mas eu achei demais que é isso aqui. A gente pode mudar a cor. Eu vou colocar um rosa. Oh yeah. Vou colocar verde. Oh yeah. Amarelo. Amarelo é doido, hein, mano. Rosa, eu achei mais doido. Coloca laranja. Laranja.
Não, mas isso é laranja, né? Aí, nu. Acho muito doido, mano. Olha o branco. Ó. Mas doido. Agora eu vou deixar no azul mesmo, como tava antes. Porque o azul é a cor do canal, então é o show de bola aí. Das nossas grandes aventuras, que é o azul. O azul. Mas enfim, aqui temos as nossas prateleiras que vocês já conhecem. Aqui temos o nosso incrível... Aqui tem a parada da Nickelodeon que eu ganhei. Se você ainda não viu no meu Instagram, é só você correr lá pra assistir os meus stories. E uma coisa que eu achei incrível, que eu sempre quis fazer, é colocar esses quadros assim no meu quarto. Ficou muito doido, mano. Aqui era insano, ter, mano. Era pra ter mais um quadro aqui, mas só que infelizmente a fita acabou e a gente não conseguiu pendurar ele. Mesmo assim, eu gostei muito, mas esse ainda não é o ponto forte. Calma, vocês ainda não viram nada. Estamos aqui mexendo de boa no computador, como um dia normal, nada demais. E a gente quer escutar uma música. É, erros de gravação, gente. E agora é só soltar a música. Mano, onde tá se vindo o som? Tá saindo daqui, cara. Cadê? Tá ali. Não só ali, cara. Temos ali também. Aqui. Ali. Temos aqui e ainda um aqui escondidinho aqui, ó, atrás. Oh my god, oh my god, mano. E tudo isso por causa de uma coisa linda desse belo aparelho aqui, que chama Home Teacher, eu acho que é assim que fala. Home Teacher. Home Teacher? É. Ok, por causa do Home Teacher. E vocês devem estar se perguntando, por que tem essa parede preta aqui? Por quê? Parece que pintou. Não foi pintado, você viu que não foi pintado. Mas enfim, é o seguinte, nós temos essa linda parede aqui. Vocês não devem estar entendendo por que eu coloquei só isso aqui, só essa parte da parede aqui preta. Vocês não devem estar entendendo, mas tem um motivo, isso não é simplesmente uma parede preta. Qual? O que tem aqui demais? Isso! Você tá sujando a parede! Oh my god, bro! Oh man! Look at this, bro! Isso se chama papel de parede lousa. Por que lousa? Lousa de quadro. Eu não sei por que chama lousa também. Mas é isso, cara. A gente pode desenhar o que a gente quiser, ó. A gente faz tonight. Dá pra gente escrever o que a gente quiser, cara. Mas só que aqui eu fiz isso aqui mais pra metas. Por exemplo, esse aqui eu quero acordar. Mas isso já fez. Então a gente coloca um verificado. Vou então dormir. A gente corta. Mas essa é uma parede específica, gente. Isso aqui é um papel de parede específico em que você pode escrever à vontade que ele é apago, ó. Dá pra apagar o que a gente escreve. Então não escrevam na parede de vocês isso aqui. Só se você tiver um papel de parede lousa desse aqui, ó. Tá vendo? Isso é um papel de parede que pode ser escrito. E ele dá pra apagar, dá pra gente escrever, apagar de novo. Não faça isso na casa de vocês, gente. Só com esse papel de parede lousa. O quarto ainda não está completamente pronto. Eu ainda tenho muita coisa para fazer nesse quarto. E eu preciso da ajuda de vocês. Vocês vão comentar o que a gente ainda pode fazer nesse quarto. Eu ainda quero colocar uns LEDs ali em cima. Quero colocar uns LEDs aqui. Vai ficar bem LED o quarto. Vai ficar show. Mas eu já estou amando tudo isso. Maravilhoso. Vocês viram o quarto antes? Antes da nossa mudança. E agora vocês estão vendo depois. Pois é. Tem um ventilador aqui, velho. Oh my god. Oh my god. Mas eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tenham gostado do quarto aqui, ó. Não esquece de se inscrever no canal e ativar as notificações dos vídeos pra vocês ficarem por dentro de todos os vídeos, de todas as loucuras que nós vamos fazer. Comenta aí embaixo mais coisas que a gente pode fazer. Mas então é isso, galera. Eu vejo vocês no próximo vídeo.